amores, meu nome é Fernanda de Freitas do canal Top em Orlando. Estamos começando o nosso especial de festa junina. Vamos para a vinheta? Puxa esse fole, cabra macho! No vídeo de hoje eu vou mostrar como eu fiz essa fogueira para você colocar doce. Aqui dentro tem uma paçoca. E aí pode ser de lembrancinha ou só para decorar e as pessoas pegarem também. É super prático. Se você ainda não é inscrito, por favor, ative o sininho para receber notificações. Dê um like para ajudar meu canal a crescer. Compartilhe com seus amigos e me siga no meu Instagram, fernanda.top1. E se você fizer alguma coisa que tenha aqui, me marque no meu Instagram. Ou se você fez alguma coisa já inspirado no meu canal, alguma coisa que já foi feita, ou mostrando o seu trabalho também pra mim, eu vou adorar estar curtindo e repostando. Então é fernanda.top1. Então, vamos pro vídeo. Olha, eu vou dar a ideia de uma fogueirinha, ó. Aqui eu coloquei uma paçoquinha dentro, ó. Só pra colocar como porta docinho. É super simples, rapidez pra fazer. Eu também fiz esses molde a olho. Aqui é o pra fazer os tronquinhos. Esse daqui tem 6,5 por 11. Mas aí a medida faz do que você achar melhor. E aqui tem 23. Isso foi o que eu achei que ficou melhor pra mim. Aí o que eu fiz? Aqui eu já tinha cortado, então eu já tenho mais ou menos a noção de tamanho. E aí tem mais ou menos um dedo assim. Não põe também tão fino, porque o outro tinha colocado... Deixa eu vir um pouco mais pra frente. Tinha colocado um pouco mais fino. E aqui, aí eu achei que acabou não escondendo tão bem. Ó, põe um dedinho, ó. Como eu vou fazer 2... Aqui eu podia até colocar mais pra cá. Aí eu vou já fazer 4 tiras dessas. Aí eu vou colocar 6 tiras. Eu tô colocando 2 laranja e 2... Opa! Vermelha e 2 amarelas. A vermelha e a amarela tá com glitter e esse daqui tá sem glitter. Eu senti que esse aqui é um pouco mais grosso, esse EVA, mas não tem problema. Ó, porque eu vou colocar esse mais no... Gente, vocês não vão crer. Eu fiz todo o vídeo e aí quando eu fui ver não tinha gravado, só tinha gravado até a parte que eu tava cortando o laranja. Então, vamos fazer outro de novo. Gente, como que pode, né? Já pensou se fosse uma coisa que não tinha volta? Sei lá, eu cortando o meu cabelo, aí no final das contas não gravou nada? E não tem mais como voltar? Mas enfim, fizemos aquele corte. Aí vamos fazer o corte pela metade, para as pontas ficarem mais finas. E a outra metade... ficar mais grossinha mesmo, que é para esconder mais a nossa paçoquinha. Não também que tenha que ficar totalmente escondida, porque para as pessoas verem que tem um doce lá dentro, que não é só decoração, né? Mas vai ficar mais bonitinho. Então já recortei. Vou começar com o amarelo. Pera que eu tenho que recortar aqui também. Eu não tinha recortado, eu tive que fazer tudo de novo correndo aqui. Sorte que eu tinha mais EVA, né? Senão estava perdida. Eu ia ter que desmontar e fazer de novo. Esse aqui que eu tinha feito, estava até tentando desmontar, mas ia estragar, então preferi não. Então vamos lá, começar com amarelo. Vamos cruzar ele. Não tinha que ligar a cola quente já. Ó, então a gente cruza. Agora a gente vem com o vermelho. Vamos cruzar também. Vamos vir de novo com esse outro vermelho. Aqui. Com o laranja aqui. Talvez o certo era ter mais um outro laranja, ó, que aí colocava aqui. Que aí ele ficaria totalmente fechado. Mas... assim, do jeito que tá, também fica bom. E, enfim, né? Vamos economizar também, né? Não tem tanta necessidade. Aqui. Fechamos. Agora vamos para a parte dos rolinhos. Opa! Ainda tá seco, não. Tá molhado.
trazer pra cá, pra secar. Vamos para os rolinhos. Ó, só você vir aqui, ó, enrolando como se fosse um rocambole, um charutinho, sei lá. Aí você vem com a cola quente. Vem aqui, enrola. Espera dar uma secadinha. Para, Júlio! Olha o Júlio mexendo no fio. Ó, aqui mais uma enroladinha. Se você fizer alguma coisa que se você olhou no canal se inspirou, vocês me marquem no meu Instagram, fernanda.top1. Eu vou adorar repostar, postar aqui no meu canal, lá no Instagram. Ou me marquem também nos trabalhos de vocês, pra eu ver, pra eu curtir também. A gente ter essa troca. E vocês falam vocês moram aonde? Vocês gostam de festa junina? Não? Quer dizer, se tá vendo esse vídeo é porque gosta, né? Enfim, me falem um pouco sobre vocês, deixem um comentário, dê um like também, né? Que ajuda o meu canal a crescer. E se vocês gostam de DIY, porque às vezes eu tô até desanimada, que nem na Páscoa eu fiz pouco DIY porque eu achei que as pessoas não estavam muito assistindo, sabe? Então, me deixa um comentário pra saber quem tá assistindo se gosta, se é a primeira vez que tá vendo o meu canal também. Então vamos lá. Aqui já fizemos os nossos rolinhos. Tem que pegar mais cola quente. Aí é só a gente vir. Ó, coloca um pouquinho de cola aqui, um pouquinho de cola aqui. Um aqui. E o outro aqui. Com uma parte da rebarba para baixo, né? Opa. Aí. Também a mesma forma. Só umas gotinhas só para dar uma seguradinha. Aí eu tinha pego cordinha de sisal, que eu já nem sei onde foi parar, porque até então... ela tá aqui. Ó, que é de juta. Aí você vem aqui, ó, com uma paçoquinha, com bombom, enfim, o doce que você quiser colocar, né? Não tem nada regra. Ou um saquinho com amendoim também. Ó, você vem aqui, ó. Vem buscando, tentando trazer os com glitter, que é os mais bonitinhos, pra fora, né? Você vem aqui, ó. Dá uma enroladinha. Ó, dá uma apertadinha. Pra ficar bem justinho. Aqui, só dá um nozinho. Só dá um assim, quer dizer que você dá um assim, você dá, né? Eu vou dar um nozinho mesmo, vou dar uma cortadinha, pra ficar bem rústico mesmo. Aí você vai dando uma ajustada aqui, ó. Você tinha que trazer um pouquinho mais pra cá. Pra dar uma escondidinha. Dá uma amassadinha se quiser. Agora a gente faz o que, ó? Põe um pouquinho de cola quente aqui. Um pouquinho de cola quente aqui só pra dar uma seguradinha. E aí você vem, ó. Põe no meio. Espera dar uma secadinha. Ó, cola quente seca rápido, né? Faz uma sujeira com fiaiada. Ó. Aí você vem aqui, ó, nos pedacinhos, ó, dá uma... corta as rebarbinhas. E está pronta. Olha aqui. Olha o efeito que dá, gente. Eu achei que ficou belíssimo. Dá um efeito bem legal na mesa. Ó. E você vê como que é simples, rapidinho você faz. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, até o próximo vídeo e tchau!